Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Suelen e tá começando mais um vídeo. Gente, hoje eu vou mostrar a produção de um parzinho de tapete. Esse tapetinho, gente, eu adoro confeccionar ele. Ele é bem simples, bem rapidinho. É o tapete Neuza. Tem a videoaula aqui no canal, tá? Eu vou deixar o link aí na descrição para vocês. E quem não conseguir acessar a descrição, é só digitar tapete Neuza Suelen Moraes Crochê, que vai aparecer a videoaula para vocês, tá? Gente, eu já pesei, tá, essas peças e ficaram pesando um tapete 320 gramas e o outro 322 gramas. Então, deu pouquíssima diferença, tá? Ficou bem padrãozinho um com o outro, mesma medida, mesmo peso, tá? Já vou passar aqui a medida para vocês, que eu já medi também. Mas antes eu vou mostrar ele aqui aberto. Gente, olha só como que essa peça fica linda, bem certinha, bem retinha aqui na base, né, ó. Por isso que eu amo trabalhar com essa peça, tá? Tem também, gente, a videoaula da tampa do vaso, para quem quer compor o jogo aí, tá? Vou deixar o link da playlist desse jogo na descrição do vídeo para vocês. E para fazer a terceira peça, é só você seguir a aula da tampa do vaso, né? E não colocar a redinha que dá para formar um jogo aí com as três peças, tá? Eu não tenho aquela peça que é o encaixe do vaso, gente. Eu não trabalho com essa peça. Aqui eu vendo muito bem os jogos de banheiro com dois tapetes e a tampa do vaso, tá bom? Então aqui, para mim, o que sai são os jogos de banheiro dessa forma. Por isso eu não tenho a videoaula do encaixe do vaso. Mas, gente, tem outros modelos parecidos, né, com esse tapete aqui, com esse modelo, que dá para você seguir a videoaula do modelo parecido com essa base aqui e adaptar o biquinho no encaixe do vaso, tá? E outra coisa também, para quem quer fazer o tapete maior ou até a passadeira, é só aumentar as correntinhas iniciais de 3 em 3 a partir das 32 que tem no passo a passo, tá? Ó, 32, 35, 38 e por aí vai, tá, gente? Vai aumentando de 3 em 3 a partir dessas 32 que eu começo esse tapetinho aqui, tá bom? Esse modelinho aqui e essa medida, que é o tapete da videoaula, o bico bate certinho, tá? Toda a volta, não precisa de adaptação nenhuma. Mas se você aumentar a peça, com certeza vai ter que fazer adaptação aí, mas gente, é bem simples, né? É só encaixar aí o bloquinho de três pontos altos e o ponto V, tá bom? É muito simples para adaptar no finalzinho da carreira. E gente, essa cor linda aí que vocês estão vendo é o bordô lá da LM Barbantes, tá? Material que custa R$ 18 o cone de 1 kg. Então vale super a pena tá adquirindo esse material, um preço bem em conta, né? Ainda mais no ano que a gente tá aí, gente, 2024, encontrar um barbante tão barato e de qualidade tão boa é muito difícil, né? Então eu vou deixar o contato da LM para vocês, tá? Entre em contato com eles, faça o seu orçamento, o orçamento do frete. O preço tá muito bom. Não tem só barbantes lá, tá? Tem os multicolors de 200 gramas que custa apenas R$ 10 o novelinho. Tem fio de malha, tem linha de polipropileno, aquele fio dourado de várias cores, gente. O fio é perfeito, muito gostoso de trabalhar, tá? Então, é tudo naquele precinho maravilhoso, tá? Vou deixar o link do catálogo para vocês conhecerem todos os produtos que eles têm lá. E lá já também já tem os preços, tá? As cores disponíveis. Então, vocês olham tudinho lá. E claro, quando vocês chamarem o Lúcio lá no WhatsApp, fala que viu aqui no canal da Suelen, tá bom? Gente, eu não sei se eu já passei a medida aí pra vocês. Os dois tapetes ficaram medindo 68 por 46, tá? É uma medida excelente, porque a média desse tapete fica 65 por 45. Então, ele ficou até um pouquinho maior. 68 por 46. Então, tá um tamanho maravilhoso. Gostei bastante do resultado. E eu trabalho com fio 8, tá, gente? Por isso que as minhas peças crescem com pouca quantidade de correntinha iniciada, né? E o tamanho fica muito bom devido ao fio 8, tá? Que a peça cresce bastante mesmo. E olha aí.
E esse parzinho já tem destino certo, já tá vendido. Olha só. Daqui a pouquinho já vou embalar. Opa, tem um, ó, fiozinho tá grudado do arremate. Já vou embalar. Primeiro eu vou passar o cheirinho, né, que eu sempre passo nas peças para ir tudo bem cheirosinho para casa da cliente. Eu deixo secando aqui. E depois eu embalo quando a peça já estiver bem sequinha, tá? O cheirinho, gente, é esse aqui. Eu já mostrei em outros vídeos para vocês. Ó. Aroma Max, cheirinho de bambu. Eu comprei lá na Shopee, tá, gente? Eu não tenho link, mas é só colocar água perfumada, igual tá aqui, ó, ou água de lençol, que vai aparecer vários tipos e várias marcas desse produto aqui, tá? Esse é de 500 ml. E eu paguei bem baratinho na época, paguei R$ 16, tá? Agora tá um pouquinho mais caro. Mas, gente, rende pra caramba, viu? Faz tempo já que eu tenho esse vidrinho aqui e bichinho não acaba, não, ó. Então é muito bom, né? A gente compra esses vidrinhos maiores e rende bastante. Agora, gente, eu vou tirar foto, né? Uma foto bem bonita da peça. Vou postar lá no Instagram. Quem quiser me seguir lá no Instagram, tem todas as fotos lá de tudo que eu posto aqui. Tem foto dos tapetes lá. Para quem quiser tirar um print, né? Porque tirar um print aqui fica ruim, né, gente? Ó, lá, pelo menos eu tiro uma foto bem bonita, com iluminação melhor. Então, dá para vocês tirar um print bem bacana. Me segue lá, tá? O link vai estar aqui na descrição do vídeo. Se você não conseguir acessar a descrição, é o mesmo nome e a mesma foto aqui do canal, Suelen Moraes Crochê, tá bom? Me segue lá. Se o seu perfil for de perfil de crocheteira, tiver bastante peça aí de crochê, eu vou seguir de volta, tá? Eu não sigo de volta perfil pessoal e nem perfil privado, tá bom? Então, mas se o seu perfil for de crocheteira, eu vou seguir de volta. Pessoal, então é isso. Um grande beijo para vocês e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!